Hoje é meu primeiro dia, vou aspirar o sofá aqui de casa. Ele está muito sujo, né? Então, aluguei esse aspirador. Agora eu vou só aspirar. Vamos mostrar água. Olha a cor da água que saiu. Olha. Olha. Olha a cor, olha. Ali, ó, no cara. Olha a cor da água. Compensa mandar limpar, que seu sofá fica novinho.